Três sinais de que sua barba está descuidada. Isso também não importa qual é o tamanho da sua barba, o que eu vou falar aqui serve para você que tem algum tipo de pelo. A primeira é que ela está sem forma e desalinhada. Os pelos do rosto eles crescem de formas diferentes, então vão ter horas onde ela começa a ganhar um volume onde você não quer, onde tem uns fios que começam a sair aqui para o lado, por exemplo, e que nem o pente nem a escova aqui vão cuidar dela. Então tem alguns pelos que estão saindo para o lado, e também tem horas onde os pelos começam a crescer em fases diferentes. Então, aqui embaixo para mim está crescendo demais. Ele inclusive está que esse lado está crescendo um pouco mais. Ela parece que ela está apontando para um outro lado. Então nessa hora eu realmente preciso dar um tapa. Agora você pode tirar volume, você pode cortar ela bem curtinha, ou se você gosta do tamanho, se você quer tá querendo deixando a barba crescer, você pode encostar pouco. Aí não importa se é na tesoura, se é na máquina, se vai ser uma mudança mais drástica, mas você precisa dar um tapa porque está começando a ficar feio e desorganizado. O segundo sinal que você tem que cuidar da sua barba é quando ela não está mais desenhada. O que eu quero dizer com isso é aqui em cima tirar aquilo que sobra aqui em cima na maçã do rosto. E também aqui embaixo no pescoço. Quando aqui começa a ficar muito crescido, isso eu não estou falando para as pessoas que têm uma barba comprida, mas para as pessoas que têm uma barba curta ou média. Quando aqui no pescoço começa a aparecer o pelo crescendo, aqui em cima começa também a sair uns pelos soltos, aí assim também mostra um sinal de barba descuidada, de desleixo e não ficar bacana. É legal você ter algumas linhas aqui bem definidas. E uma dica para você ter as linhas definidas, aqui em cima eu uso o meu fim do lábio, o fim da boca e a orelha. Se você traçar uma reta, por exemplo, com o pente, eu tiro tudo aquilo aqui que tá para cima. Vocês podem ver que tem um pouquinho aqui para eu tirar e é o que eu vou fazer. E aqui embaixo, para saber onde tira e onde não tira, a minha dica é você usar ou um pente ou a própria mão. Quando você olhando para frente, você encontra a mão ou o pente na sua cabeça, o que vem aqui para baixo você tira e o que fica aqui em cima você deixa. Outra parte no desenho que não deve ser ignorada é o bigode. Quando ele começa a entrar demais na boca ou aqui nos cantos, ou você usa uma cera especial para bigode, né, para deixar uma forma, se é o que você quer, ou senão vai com a tesoura e dá uma cortada. Os pelos do bigode não crescem sempre na mesma velocidade, então é sempre bom aparar e deixar ele aqui bem alinhado. Assim, a sua barba vai ficar com um desenho mais bacana, vai ficar com um aspecto de organizado, de limpo, de bem cuidado, e com certeza você vai conseguir usar a sua barba sem problema nenhum. O terceiro sinal é quando ela tá muito seca, quebradiça, ela não tá com brilho, ela não tá bonita. Isso pode ter algumas razões, mas a principal causa geralmente é não usar um produto bacana. A dica é usar shampoo para barba, específico para barba, não usar shampoo para cabelo ou outro tipo de produto. Usar produtos específicos para barba e tenha uma boa rotina de cuidados com a barba. Lave com shampoo próprio, se precisa um condicionador, mas também sempre no fim use um óleo ou um balme de barba para poder reidratar os pelos e dar a nutrição dos pelos que ele precisa. Assim ele vai crescer e vai continuar nutrido e também bem hidratado e vai ter uma barba mais bonita e mais brilhante. E essas foram minhas três dicas, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês implementem essas noções também no dia a dia. Eu, aliás, estou precisando, eu vou dar um tapa na minha barba e é isso aí, a gente se vê na próxima.